Hoje com direito a sanfoneiro e tudo. Aí é chique, viu? Nós somos chique. É mesmo. Ela filma, eu filmo ela também. A bagunça é grande. Tem um Não é monte isso? de gente aqui, o povo nem E mamãe sabe. com o chuveirinho. Ao vivo. Sítio Marizeiro, Rio Grande do Norte. Aí, gosto de ver assim. Isso. Ai, casal arrochado, viu?